Olá, você conhece alguém que faz biquinho, fica emburrado, nervosinho, frustrado porque alguma coisa não saiu exatamente do jeito e na hora que essa pessoa queria? Pois bem, parece mentira, mas o ambiente de trabalho está cheio de pessoas assim. De onde vem essa atitude infantil, imatura e ineficaz? É sobre isso que vamos falar no vídeo de hoje. Eu sou Gilberto de Souza, sócio fundador da Nortus. Então, eu gostaria que a gente refletisse sobre o seguinte. As pessoas que ficam emburradas porque um comunicado não foi feito na hora que elas queriam, do jeito que elas queriam, ou porque alguma coisa foi alterada na organização, como, por exemplo, um estacionamento ou a troca de um fornecedor, e a pessoa fica de cara, faz fofoca no corredor, escreve AF, né, nas redes sociais, e nas reuniões não participa, fica olhando para o chão, desenhando coisas no papel só para demonstrar sua indignação. De onde vem esse tipo de comportamento? Essa atitude infantil vem de uma crença que a pessoa possui que o mundo existe para satisfazer as suas necessidades. É uma criança mimada. É o tipo de pessoa que provavelmente na infância fazia o que queria com os pais. Ou seja, ao dar a birrinha, ao ficar todo nervosinho, os pais iam lá e ajudavam essa pessoa a se sentir melhor fazendo alguma coisa ou atendendo os seus desejos. Isso acaba dando um adulto que depois que cresce, acha que o mundo deve agir de acordo com os seus desejos. Aqui na Nortus nós chamamos isso de umbiguismo e temos até um vídeo, né? Se você procurar aí no YouTube, você vai achar um vídeo sobre o umbiguismo, que é a pessoa que acha que ela é o umbigo do universo já. Tudo no universo gira para atender às suas necessidades. Esse tipo de atitude impede a pessoa de assumir uma posição de liderança. Porque assim, ó, ninguém se inspira, ninguém segue uma pessoa que tem uma perspectiva de vitimização, ou uma pessoa que tem uma perspectiva de ficar emburradinho, nervosinho, porque as coisas não saíram exatamente do jeito que essa pessoa gostaria. Essa é só uma demonstração do quanto essa pessoa ainda é infantil e imatura. Todas as vezes que uma pessoa dá birra, fica nervosa, porque ela não foi avisada na hora que ela queria, do jeito que ela queria, poxa vida, mudou o fornecedor e nem falou comigo, o cara era meu amigo, eu gostava dele, ou do tipo, nossa, remarcaram a reunião, passaram um e-mail para mim, eu não olho o e-mail, por que que ninguém me ligou? Como se as outras pessoas tivessem que saber quem olha e-mail, quem prefere o WhatsApp, quem prefere que seja por ligação telefônica, e o resto das pessoas todas do universo não tem mais nada para fazer, a não ser atender bem essa pessoa. Veja, pessoal, aqui a gente precisa contribuir com pessoas assim, dando um feedback muito claro para elas, que a vida é como é, não como elas gostariam que fosse. Né? Ou seja, na medida que eu faço parte de um sistema onde pessoas têm as suas atribuições, é uma coisa super natural que alguém tenha necessidade de mudar o horário de uma reunião, mudar a sala da reunião, que tenha necessidade de mudar um fornecedor, que de repente precise fazer o trabalho com um tempo diferente e me avise isso, né? E talvez não do jeito que eu gostaria, na hora que eu gostaria, da forma como eu gostaria, mas isso faz parte da vida. Na medida que eu vou ficar sofrendo, emburrado e reclamando pelos corredores porque isso aconteceu, eu comunico uma atitude infantil, uma atitude de imaturidade. Isso denigre a minha imagem como profissional. Então, se você conhece alguém que dá birrinha, se você conhece alguém que faz biquinho, se você conhece alguém que fica de cara porque algumas coisas não saíram exatamente do jeito que elas gostariam, quem sabe você convida essa pessoa para assistir a esse vídeo. Assim ela pode refletir um pouco sobre o quão infantil e o quão imatura tem sido essa atitude e que pode prejudicar, inclusive, o próprio crescimento da carreira dela. Bom, te espero aqui num próximo vídeo com uma nova reflexão. Até lá!